Hola, meu nome é Shannon e eu quero falar sobre meus passatempos. Eu gosto de viajar, jogar videogames, praticar karate, dançar, cozinhar e colecionar cartas de Pokémon. Faz 2 anos eu practiquei karate, mas quando eu estava grávida eu parei. Tenho 2 filhos, uma filha e um filho. E quando meu filho tinha 2 anos, eu comecei a praticar de novo karate. Este fim de semana, eu tenho meu exame de karate, próximo exame. E eu estou um pouco nervosa eu quero ter minha próxima faixa. Agora minha faixa é vermelha. E se eu passo o exame, minha faixa será metade preta e metade vermelha. Este é qualificada. Faixa preta. Sim. Minha filha e meu filho também praticam karate. Minha filha tem a faixa amarela e meu filho tem. Minha filha tem faixa amarela e meu filho tem faixa azul. Eu gosto de esporte. E eu faço levantamento de peso e dança. Duas vezes por semana eu faço karate, duas vezes por semana eu faço dança e 3 vezes por semana eu faço levantamento de peso. Tenho uma treinadora e uma amiga. Tenho uma reunião toda semana, uma vez. Eu gosto de dança aérea. Eu comecei em fevereiro. e tenho muitos martial arts de dança e karate. Eu gosto de ler livros fantasia. Por exemplo, A Roda do Tempo, O Nome do Vento e Game of Thrones.
E ho gusto di leggere di storia también. Normalmente ho ascolto audiobook quando ho fatto altre tarefe, quando mi ascolto, mi vediamo. Quando ho cucinato, ho gusto di cucinare comida cinese e coreana. E mio film preferito è O Estraño Mundo de Jack. E è tutto. Obrigada. Ciao.